Filmes de terror da Coreia do Sul tendem a ter histórias um pouco mais longas, bem desenvolvidas e que trazem um terror diferente, dando um ar novo para tudo aquilo que nós já estamos habituados no gênero. Mas será que dessa vez esse filme chegou a me conquistar, visto que tem várias críticas positivas por aí? Ou será que eu me desapontei e tenho uma ideia completamente particular sobre ele? Vou contar para vocês o que eu achei sobre essa obra, mas antes de mais nada, eu peço que você se inscreva nesse canal, curta esse vídeo e compartilhe com seus amigos, principalmente aquele amigo que gosta de um terror bem diferentão. Tudo bem, pessoal? Meu nome é Diego Ferraz. Sejam muito bem-vindos ao canal Cripteca e bem-vindos à crítica do filme Exhuma, ou Exumação. Filme que foi lançado lá na Coreia do Sul com um grande sucesso, se tornando uma das maiores bilheterias do ano. E aqui a gente acompanha de imediato um homem muito rico que precisa procurar alguns xamãs, pois ele acha que o seu filho, que acabou de nascer, está sofrendo de uma espécie de maldição espiritual que é levada por toda a sua família. Afinal, o seu filho nasceu logo após a morte do seu irmão em um hospital psiquiátrico, depois de ouvir vozes, gritos, e essa criança, ela não para de chorar em nenhum segundo. Eis então que a gente acompanha esse casal de xamã tentando entender se a doença que acomete essa criança é de fato algo ancestral e espiritual ou não. Eis que eles acabam achando a resposta na espiritualidade, de fato, há uma herança familiar sendo transmitida durante gerações, e essa herança é um espírito inquieto. E esse espírito está ali para buscar as pessoas, de fato, ele vai acabar dizimando a família pouco a pouco. Eis que para solucionar essa questão, eles precisam exumar o corpo de um falecido, na verdade, o patriarca dessa família, ver o que está acontecendo, se o solo é sagrado ou não, se eles precisam fazer alguma espécie de ritual com o corpo para limpar essa energia que está ali impregnada, e eles precisam, para isso, encontrar uma pessoa que é profissional nessa área, e eis que chega outro espiritualista, que é chamado de Geomante, e que ele reconhece muitas habilidades da disposição do local com o Feng Shui e também sabe muito da questão de desenterrar corpos de maneira que não profane o solo. Só que ao chegar a essa solução, eles também chegam a algumas complicações. A família até aceita desenterrar esse cara, só que com ordem expressa para que o caixão não seja aberto e seja queimado como está. Eis que as coisas claramente vão sair errado, essa ordem vai ser quebrada e com ela vem todo o terror dessa história, com coisas que serão libertadas e que talvez eles não deem conta de trazer de novo para o caixão ou para as profundezas. Eu estava curioso de fato para ver esse filme, afinal eu vi algumas críticas muito positivas aqui no YouTube. Gosto muito de terror sul-coreano, daquela região, gostei muito da atmosfera de um filme chamado The Medium e do The Wailing, então eu estava esperando algo parecido aqui, algo que fosse mais atmosférico, e tem essa parte aqui sim. Primeiro que tem grandes rituais, é um filme muito culturalista, então ele vai ter toda essa questão dos rituais xamânicos. Um dos rituais, inclusive, é muito longo, muito bonito, muito bem exposto, e dá a impressão de que aquilo que está ocorrendo de fato existe, é real para eles, pelo menos tem toda essa questão simbólica, que para nós não tem tanta lógica assim, mas dá para ver a lógica dentro do filme. E as coisas que vão se escalonando em relação ao suspense também funcionam muito bem. Afinal, obras sul-coreanas sabem tratar essa questão sem ser nada muito expositivo. Então, a questão do fantasma não aparecer de imediato, ou a criatura em si, essa coisa de mexer muito com o espelho, com os reflexos, isso funciona muito bem aqui. Aliado a pessoas que estão ali no elenco que conseguem segurar muito bem os personagens. Então, todos aqueles ritualistas têm essa aura meio misteriosa e funciona para esse filme aqui. Eu vou dizer a vocês que eu não me apaixonei por essa obra porque eu achei que o elemento do terror não conseguiu me conquistar tanto assim. Então, para mim, não é um filme que me assustou sobre hipótese alguma. Ele é um filme que, algumas vezes, ele acabou me entediando porque ele é um filme de 2 horas e pouquinho que eu já esperava em um filme dessa região, que são um pouco mais longos. E tem toda uma aura diferentona no seu final, no seu clímax, que dá respostas que eu, pelo menos, não estava esperando, e finaliza num tom que eu já esperava, só que poderia ser a contraponto a algo um pouco mais sinistro, só que ele vai para aquela vibe um pouco mais fofinha, mais parecido com o dorama da vida. Não é um filme ruim, é um filme legal, caso você queira ver, só que se prepare
prepare, que é um filme longo, e se prepare também porque vai ter várias cenas ritualísticas que talvez chamem a tua atenção, só que conforme elas vão se repetindo, acaba se tornando algo enfadonho. Então finalizo agradecendo a cada segundo de vocês por aqui, e caso vocês tenham obras sul-coreanas que vocês me recomendem, me escrevam aí embaixo, estou muito curioso para saber a opinião de cada um de vocês.